No salão do restaurante, as mesas e cadeiras foram deixadas de canto e o trabalho se mantém intenso aqui. No balcão estão sendo preparadas as refeições, só que não é a população quem faz a retirada. Os alimentos são levados para este outro ponto, onde aí sim existe uma fila controlando o fluxo para evitar aglomerações. As marmitas são entregues e cada um leva embora. Essa determinação veio do governo do estado, né, está chamando Bom Prato Express, para evitar aglomeração realmente, né, e o serviço não parar. Porque esse é o serviço essencial, por isso que a gente ainda está aberto, né? A gente tem recebido alguns questionamentos, né? Mas realmente é isso. Nós somos um serviço essencial, um serviço de assistência social, não é um serviço de alimentação apenas. Todos os protocolos de higiene continuam sendo seguidos à risca para evitar qualquer contaminação, tanto na preparação quanto nas bancadas de distribuição. E são os próprios clientes que pegam as quentinhas, podendo levar até duas para casa. Em períodos normais, o Bom Prato serve em média 1.400 refeições por dia. Porém, segundo os gestores do serviço, o fluxo tem diminuído desde o início da pandemia. Nesta semana, chegou a quase um quinto do habitual. E o medo é o principal motivo. Isso porque o público idoso é a maioria por aqui. Pessoas como a Luzia, de 75 anos. E eu gosto, viu, de vir aqui. Eu só adoro vir aqui, porque as coisas, tudo limpinho, tudo coisa boa. Até normalizar, né? Diz que vai demorar muito, né? Então, pelo menos, não fica sem o serviço. Com certeza, a gente tem nosso alimento. Mas fazer todo mundo entender que precisa manter distância na fila é difícil. Vamos, gente, vamos afastando. O Ministério da Saúde indica pelo menos 2 metros de distância entre as pessoas. Porém, todo mundo tem que se adaptar, toda a sociedade, inclusive o Bom Prato, mas a gente vai conseguir passar. Eu acho que se cada um fizer a sua parte, devagarzinho, sem pressa, sem histeria, sem nada além do que está sendo pedido, a gente vai conseguir passar por essa muito bem.